Essa aí, grupo. Grupo de pupô, hora de molhar as plantas. Aí, ó, que bonito, ó. Essa aqui não pode molhar muito não, viu? Ó. Tem orquídea, ó, branca. Essa aqui é outra aqui, não sei se é roxa, mas tá demorando isso aí, ó. Aqui se só dá uma chacoalhada assim, ela não pode molhar muito. Essa outra também aqui, ó, tá demorando. Mas tem que ter muita paciência, viu? Ó. Isso aqui é mistura danada aqui, ó. Espada de São Jorge aí, que não sei o que. Crote. Ó, aqui eu molho. Ó, aqui também, ó. Ó, tem a casa de aranha aqui, ó, tá vendo? Ele não tira não, que é pra aranha, ela fez aí pra pegar os insetos, tá vendo? Ó, parabéns, ó. Fez com tanto trabalho, eu vou deixar aí. Aí eu tenho que molhar as plantas, né? Ó, que bonita. Esse aqui é Jorge Tadeu, né? Tem da branca e tem da vermelha. Aqui é a outra, não sei que planta que é essa aqui. Esse é crote. Já molhei já aqui no meio, agora vou jogar aqui, ó, nas folhas. Aqui é o Jorge Tadeu branca, ó. Olha como tá bonitinho aqui, ó. Ó. Tem roxa, vermelha, ó. Ó. Tem manjericão, né? Que a Dal já tirou hoje pra uma comida. Olha essa que bonitinha. Ó, tem várias aqui, cacto. Que é da seca, mas a gente molha. Essa outra aqui não sei que planta que é essa aqui não. Foi a vizinha que deu. Aqui é uma verduéguazinha, né? Olha que bonita. Como ela tá no outro lado, né? Lá pro lado da rua, entendeu? Ó. Espada de São Jorge aqui. Ó. Tem outra no meio, ó, bonitinha. Casa de aranha também no meio, tá vendo? Aí eu deixo. Aqui, ó. Boldo, ó. Se tiver ruim do fígado, ó. Tomar umas. Aí, João, ó. Tem um pé de boldo aqui, ó. Quando tiver ruim do fígado, ó. Vai bater na água, no copo. E tomar. É gostoso. Eu gosto de boldo, viu? Boldo é bom, hein? Aqui é uma rosa, uma roseira. Você tá os galinhos aí, ó. Difícil pegar. Pimenta, ó. Tem uma pimenta, um pé de batata aqui plantaram. Aqui outras plantinhas. Beleza? E aqui se encerra por aqui, ó. Vai andar aqui as plantinhas, ó. Beleza? Olha que da hora. Gostoso planta. Tem que ter paciência, tem que molhar. Às vezes chega aqui, tá sequinha, né? Pessoas que têm preguiça de molhar. Quem tem preguiça de molhar a planta, não é melhor nem pegar a planta, sabe? Sobrou um pouquinho de água aqui, vou jogar mais um pouquinho aqui. Ó. Ó. Aqui, ó. Ó. Uhum. Beleza? Então é isso aí. Quem gosta de planta tem que molhar. Quem não molha a planta não gosta de planta. Não é melhor criar, entendeu? Não é melhor ter planta. É igual cachorro. Quem não gosta de cachorro e não cuidar de cachorro, é melhor não ter cachorro. Eu penso assim, né? Não pegaria cachorro pra criar, mas como já tem uma nina aqui, a gente tem que cuidar, né? Beleza? Esse é Jorjão, a Lili, aí turma do grupo.